Olá pessoal, eu sou o Kevin e estou aqui para vos contar a verdadeira história do Natal. Será que o Natal é só os presentes, o peru, a família ou o bacalhau? O Natal é muito mais que isso, por isso apertem os cintos, pois vamos numa viagem até ao passado. Teu poder está aqui, a tua unção está sobre mim, e o teu amor enche agora o meu coração. O teu poder está aqui, a tua unção está sobre mim, e o teu amor enche agora o meu coração. Vai confirmar a tua palavra em mim. Eu creio, Senhor, de todo o coração. Eu confio em ti. Eu creio, Senhor, vai confirmar a tua palavra em mim. Eu creio, Senhor, de todo o coração. Eu confio em ti. Sobre mim, e o teu amor enche agora o meu coração. O teu poder está aqui, a tua unção está sobre mim, e o teu amor enche agora o meu coração. Vem confirmar a tua palavra em mim. Eu creio, Senhor, de todo o coração. Eu confio em ti. Eu creio, Senhor, vem confirmar a tua palavra em mim. Eu creio, Senhor, de todo o coração. Eu confio em ti. A partir daquela noite não nascia somente o Salvador, mas também uma grande missão que dura até aos dias de hoje. Agora cabe a cada um de nós continuar essa caminhada, levando o Evangelho por todo o mundo, curando, libertando e levar o amor aos perdidos, para que sejam salvos e tenham direito à vida eterna. Por isso, malta, toca levantar do sofá e vamos cumprir a nossa missão, porque a segunda vinda de Jesus está próxima e o planeta já está a dar os sinais do fim do tempo. E ouvireis falar de guerras e rumores de guerras, e se levantará nação contra nação e reino contra reino. E haverá terremotos em diversos lugares. E haverá pestes e fomes. Isto será o princípio das dores. E agora, mais do que nunca, temos de levar a palavra, ganhando cada vez mais almas para Deus. E por isso, eu sei que tenho uma missão, uma chamada por fazer, levar Jesus à multidão, sem ter vergonha de dizer, nananana, nananana, tchau pessoal e Feliz Natal.